Capítulo 1. Bem-vindo, estudante. É tarde da noite. O céu está escuro e calmo. Agora estás deitado na cama. Cobertor e travesseiro parecem macios. Teu corpo pode relaxar. Inspira devagar. Segura o ar um instante. Depois expira devagar. Sente o ar sair do corpo. Cada respiração te deixa mais leve. Os sons do dia desaparecem. Aos poucos, tudo fica silencioso. Teus olhos podem fechar-se. Se quiseres, fecha-os agora. Deixa as pálpebras descer com calma. Sente os músculos do rosto. Eles ficam macios e soltos. Tua testa alisa-se. Os ombros afundam mais no travesseiro. Mãos e braços repousam tranquilos. Tuas pernas parecem pesadas e quentes. A cada respiração, teu corpo fica mais calmo. Não precisas fazer nada. Pode simplesmente ser. Nesta noite vais ouvir português. Tua mente consciente pode dormir, mas o subconsciente continua desperto. Ele escuta as palavras. Ele aprende os sons. Novas palavras chegam sem esforço. Aprender pode ser fácil. Aprender pode acontecer até dormindo. Hoje eu acompanho-te nesse caminho. Eu falo devagar e claro. As frases são curtas. Vais entendê-las com facilidade. Se não conheceres uma palavra, tudo bem. Tua mente guarda-a mesmo assim. Depois ela será familiar. Confia no processo. Como a água molda a pedra, as palavras moldam teu português. Passo a passo, gota a gota. Enquanto teu corpo descansa, os sons continuam viajando. Eles correm pelos teus pensamentos como um rio calmo. Não precisas segui-los. Deixa-os simplesmente passar. Tua respiração permanece suave e regular. Cada batida do coração lembra-te segurança. Estás aqui, estás protegido. O cobertor envolve-te como nuvem quente. Talvez sintas leve formigueiro nos pés. Isso é sinal de relaxamento. Percebe-o e sorri por dentro. Teu dia foi longo. Muitos estímulos, muitas tarefas. Agora tudo pode ser solto. Imagina cada preocupação voando como folha ao vento. Nenhum dever chama-te mais. Só fica o silêncio. Nessa quietude quero contar-te uma história. Uma história longa e bela. Ela fala de perda, coragem e nova alegria. As palavras pintarão imagens na tua cabeça. Não precisas fazer nada, só ouvir, mesmo dormindo. Teu subconsciente ama histórias. Ele entende sentimentos e sons. Por isso uma história ajuda no aprendizado. Vais sentir a gramática, não apenas pensá-la. Teu ouvido reconhece padrões. Depois vais falá-los. Mas esta noite não há meta, só experiência. Continua respirando tranquilo. Sente a cama debaixo de ti. Ela sustenta-te com segurança. Cada fibra apoia-te. Tuas mãos estão quentes, teus pés também. Teus pensamentos podem fluir. Palavras entram e saem suavemente. Não existe pressão, nem testes, apenas um banho lento na língua. Imagina que estás deitado junto a um lago quieto. A lua reflete-se na água, pequenas ondas tocam a margem. Assim as palavras deslizam até ti. Elas tocam-te com leveza e seguem adiante. Podes acenar a elas ou só olhar. Em breve a história começará. Um homem idoso procura novo sentido. Mas agora não precisas saber nada. Podes afundar mais fundo. Cada respiração leva-te mais baixo. Teus pensamentos ficam mais suaves. Talvez cheguem imagens, talvez não. Tudo é bem-vindo. Sente gratidão por este momento. Dás a ti mesmo tempo para descansar e aprender. Teu coração bate calmo. Tua testa está livre. Teus lábios soltam-se. Talvez apareça um leve sorriso interno. Segura-o ou deixa-o ir. Estás pronto para a viagem. Palavras serão tua companhia. O sono pode abraçar-te. Se os olhos ainda estão abertos, fecha-os agora. É hora. Boa noite, estudante. Mergulha fundo no mundo. O sol está alto no céu. Um vento quente move as árvores. É fim de manhã, mas ele sente apenas vazio.
O homem chama-se Carlos. Carlos perdeu a esposa há 3 meses. Desde esse dia, cada hora é pesada. Ele pergunta por que ainda respira. Hoje, o caminho leva-o ao parque da cidade. O parque é verde, calmo e acolhedor. Carlos senta-se num banco de madeira junto a rosas. Ele cheira o perfume, mas não sente nada. Depois de alguns minutos, deita-se na relva. A terra está morna sob as suas costas. Ele fecha os olhos e escuta pássaros. Devagar cai num sono leve. A sua respiração fica profunda e tranquila. No sonho, ele vê nuvens cinzentas. De repente ouve uma voz suave. A voz soa perto e também longe. Ele abre os olhos com esforço. Diante dele está uma menina pequena. Ela usa um vestido amarelo e tênis. O olhar dela é claro, sério e amigo. Carlos ergue-se devagar. Ele esfrega os olhos cansados. Desculpa, pequena, diz ele baixo. Interrompi-te? A menina sorri suave e abana a cabeça. Depois ela diz: Eu sei como te sentes. A voz dela é calma, quase sussurrada. Carlos franze a testa, surpreso. Como pode saber? Pergunta ele. A menina senta-se ao lado dele na relva. Ela pousa a pequena mão sobre a dele. Não é tua culpa, diz ela com clareza. Carlos sente uma fisgada no peito. Os olhos enchem-se de lágrimas. Ele lembra o acidente da esposa. Durante dias culpou-se a si mesmo. Agora uma criança fala o seu medo profundo. Como te chamas? Pergunta Carlos inseguro. Chamo-me Lia, responde ela. Lia olha para o céu azul. As nuvens seguem assim como a dor, diz ela. Carlos admira as suas palavras. És muito jovem, Lia, diz ele. Ser jovem não é ser ignorante, responde ela, calma. Um momento silencioso surge entre ambos. O farfalhar das folhas enche o ar. Lia respira fundo. Queres vir comigo? Pergunta ela então. Carlos olha para os seus sapatos velhos. Ele sente de repente curiosidade, não tristeza. Para onde queres ir? Pergunta ele com cuidado. Lia levanta-se e estende a mão. Para onde o coração fica leve, diz ela. Carlos hesita um momento. Depois pega a mão dela. Os dedos são pequenos, mas quentes. Uma energia estranha percorre-o. Juntos atravessam o relvado. O sol pinta manchas douradas na erva. Lia fala de pássaros, flores e risos. A voz dela soa como água frescirca Carlos. Ouve e sente lentidão. Cada passo solta uma memória antiga. Mas a lembrança dói menos. Eles chegam a um pequeno lago do parque. A água brilha clara e calma. Lia aponta para a superfície espelhada. Vês? Pergunta ela. Tudo muda. Carlos observa o seu reflexo na água. Vê rugas, cabelo grisalho, olhos cansados, mas ao lado aparece o rosto de Lia. Os olhos dela brilham como 2 velas. Carlos sorri fraco. Ele não sorria há muito tempo. Lia acena satisfeita. Um sorriso é o primeiro passo, diz ela. Carlos respira fundo. O ar quente enche os pulmões. De repente sente esperança no peito. Lia, por que me ajudas? Pergunta ele. Ela não responde logo. Em vez disso, atira uma pedra à água. Pequenos círculos espalham-se. Porque todos merecem sentir leveza, diz ela afinal. Carlos segue os anéis com o olhar. Ele pensa no seu coração pesado. Talvez ali também possam surgir círculos. O sol desce devagar até ao horizonte. Luz dourada envolve as 2 figuras. Carlos não sente fome, nem pressa. Ele sente apenas o momento. Sente como tudo fica mais leve. Carlos e Lia caminham devagar pelo parque. As folhas farfalham baixo ao vento. Um cheiro de erva fresca enche o ar. Lia para e aponta para um largo plátano. Olha bem as raízes, diz ela. A árvore segura-se mesmo quando vem tempestades. Carlos passa a mão na casca áspera. Ele sente a força do tronco. Às vezes desejo raízes assim, murmura ele. Lia acena devagar.
Já as tens, só não as vês. Responde calma. Continuam por um atalho estreito. À direita florescem narcisos amarelos. À esquerda zumbem abelhas sobre trevo branco. Carlos nota cada cor melhor que antes. Os sentidos dele despertam aos poucos. Depois de um tempo, chegam a um pequeno parque infantil. Baloiços coloridos pendem imóveis. Nenhuma criança brinca ali no fim da tarde. Lia senta-se num baloiço e balança leve. Queres vir? Pergunta ela, olhando para Carlos. Carlos ri curto, quase envergonhado. Sou velho demais para isto, diz ele. Idade é uma ideia, devolve Lia. Ela empurra o baloiço vazio ao lado. Carlos senta-se enfim e agarra as correntes. Primeiro move-se com hesitação. Depois o balanço cresce. O vento passa pelo cabelo grisalho dele. Um riso suave sai dos seus lábios. Lia bate palmas. Sentes a vida? Grita ela. Carlos acena. Lágrimas misturam-se ao sorriso dele. O baloiço abranda e para. Carlos desce e inspira fundo. Esqueci como soa a alegria, sussurra. Lia pega-lhe na mão. A alegria nunca partiu, diz ela. Só dormia como tu esta tarde. Carlos sorri de novo. Juntos deixam o parque infantil. O sol está mais baixo agora. Raios dourados pintam sombras longas no chão. Lia guia Carlos até uma pequena ponte de madeira. Debaixo deles murmura um regato. A água brilha à luz como vidro. Lia inclina-se e toca a superfície com um dedo. Cada gota viaja até ao mar, diz ela. Assim viaja cada memória para algum lugar. Carlos olha para a água límpida. Ele vê ali imagens da esposa. O riso, o lenço vermelho, a última canção. A tristeza sobe, mas desta vez parece mais suave. Pode a tristeza ficar? Pergunta Carlos. Claro, diz Lia. Tristeza mostra amor. Ela coloca uma pedra na água. Círculos abrem-se de novo. Culpa é diferente, acrescenta. A culpa puxa-te para baixo como chumbo. Carlos pensa. A respiração dele aprofunda-se. Como largo a culpa? Pergunta baixo. Lia olha para ele e diz, contando-a. Carlos baixa o olhar. As palavras não saem. Lia aperta-lhe a mão de leve. Não toda hoje, diz ela. Hoje treinamos escutar. Ela aponta para o regato. Ambos calam-se e ouvem a água. Uma paz profunda cobre o momento. As primeiras estrelas surgem no céu. Ao longe tilinta uma campainha de bicicleta. Carlos sente cansaço, mas também força. Vem, diz Lia, mais um pouco. Seguem outro caminho que leva à saída do parque. A noite estende um véu violeta. Candeeiros acendem a sua luz quente. Carlos pergunta-se para onde irão agora. As palavras deslizam pela tua cabeça. Carlos segue Lia pelo portão do parque. A rua está quieta na luz suave da tarde. Candeeiros desenham círculos dourados no asfalto. Campainhas de bicicletas tocam ao longe. Um leve cheiro a pão acabado de cozer chega até eles. Lia aponta para uma pequena pastelaria. Tens fome? Pergunta ela. Carlos hesita um segundo. Depois acena. Juntos entram na loja. Um forno antigo estala. O ar é quente e doce. Uma vendedora simpática sorri. Lia pede 2 pãezinhos simples. Carlos quer pagar, mas a vendedora recusa. Hoje é oferta, diz ela. Carlos surpreende-se com o gesto. Lá fora sentam-se num banco. O pão ainda está morno. Carlos dá uma dentada. O sabor lembra-lhe manhãs de domingo com a esposa. Um leve aperto atravessa o peito dele. Lia observa-o em silêncio. Após um momento, ela diz: Memórias são amigas, não inimigas. Carlos acena devagar. A cidade escurece. Estrelas brilham sobre os telhados. Lia levanta-se. Vamos continuar, sussurra ela. Viram para uma rua lateral tranquila. Ali pendura-se uma velha jukebox na parede. Ela toca uma canção antiga da juventude de Carlos. A melodia dança pela noite. Carlos fecha os olhos e ouve.
Os pés dele balançam levemente. Lia pousa a mão no ombro dele. Sente o ritmo, diz ela. Carlos abre os olhos e sorri. Lembro-me desta música, diz ele. Dançamos no nosso casamento ao som dela. Lágrimas brilham sob os candeeiros. Lia pega-lhe na mão e guia-o alguns passos. Carlos balança-se devagar de um lado para o outro. 2 passantes param e sorriem. A música termina, mas o coração de Carlos bate ainda no compasso. Lia pergunta: Ainda sentes a culpa? Carlos escuta dentro de si por um instante. Não, agora não, admite ele. Só amor. Lia aperta-lhe os dedos com suavidade. O amor fica, a culpa vai, diz ela. Continuam o caminho até ao rio. A água reflete 1000 luzes da cidade. Um barco desliza, calmo e silencioso. Lia atira um pequeno galho à água. Imagina que é a tua culpa, diz ela. O galho afasta-se até desaparecer. Carlos segue-o com o olhar. Um vento fresco toca-lhe a face. Ele inspira fundo pelo nariz. Sinto-me mais leve, murmura ele. Lia sorri. Leve o bastante para voltares a sonhar? Pergunta ela. Carlos acena. Estou pronto. Sobem uma escada até a ponte. Carros rugem lá embaixo. Mas lá em cima, há paz. Lia encosta-se à grade. Fecha os olhos e pede um desejo, diz ela. Carlos obedece. Dentro dele vê o rosto da esposa, claro e próximo. Ele sussurra: Obrigado pela vida ao meu lado. Um suspiro profundo sai do peito dele. Lia conta até 3. Agora abre os olhos, diz ela. Diante deles, sobe um grande balão de papel para o céu. Alguém embaixo acabou de o largar. O balão leva uma luz suave. Ele sobe cada vez mais, até parecer uma nova estrela. Carlos sorri em silêncio. Os ombros dele descem relaxados. Vês? Pergunta Lia. Tudo pode subir quando libertamos. Carlos passa um braço em volta de Lia. Obrigado, pequena luz, diz ele baixo. Lia ri de leve. O caminho continua, lembra ela. Carlos acena outra vez. A noite torna-se mais funda, mas agora o brilho parece amigo. Deixam a ponte e seguem para a estação. Ao longe apita uma locomotiva. Carlos pergunta: Para onde vai a nossa viagem? Lia responde: Para um lugar onde o teu coração possa voltar a cantar. Carlos sente um leve compasso no peito. Então sigo com prazer, diz ele. As 2 figuras desaparecem devagar após a curva, enquanto as estrelas cintilam fortes sobre eles. Abre-te. Carlos e Lia entram na pequena estação. Um comboio antigo espera já na linha. A locomotiva cheira a metal e carvão. Carlos sente um leve formigueiro na barriga. Lia acena amigável ao revisor. O homem sorri e acena de volta. Sem bilhete, ele deixa-os entrar. Carlos admira tanta confiança. Bancos de madeira brilham na luz morna. Lia senta-se junto à janela e espera. Carlos pousa o casaco ao lado. O comboio sacode e começa a andar. Casas deslizam devagar lá fora. Candeeiros pintam riscas douradas nos vidros. As rodas batem num ritmo calmo. Lia sussurra. Ouve-o bater. Carlos fecha os olhos um instante. Cada batida soa como um batimento do coração. Ele sente o peito ficar mais tranquilo. Após alguns minutos, abre os olhos. Campos estendem-se lá fora sob luar. A noite parece imensa e livre. Estrelas brilham sobre campos silenciosos. Carlos sente-se, de repente, protegido. Um suave cheiro a feno enche o ar. Ele abre a janela um pouco. Ar fresco roça-lhe as faces. Ele ouve cães distantes a ladrar. Lia pousa o desenho ao lado. Ambos partilham em silêncio a mesma paz. Palavras não são necessárias agora. O comboio torna-se uma canção. Lia tira um pequeno bloco de notas. Ela desenha linhas e círculos rápidos. Carlos inclina-se e observa. No papel surge uma ponte. Carlos reconhece-se imediatamente. A segunda figura usa um vestido brilhante. Lia pousa a caneta.
És tu e a tua esperança, diz ela. Carlos engole, comovido. Pensei que esperança fosse invisível, murmura ele. Lia responde. Às vezes precisa de cor. O comboio entra agora num bosque. Troncos escuros passam como colunas. Carlos ouve corujas a chamar. De repente a luz do vagão apaga-se. Um solavanco percorre as carruagens. Carlos fica tenso. Lia põe a mão no braço dele. Tudo bem, é só um túnel, acalma ela. Escuridão total envolve-os por segundos. Depois a luz volta a piscar. Ambos respiram fundo ao mesmo tempo. Lia ri baixo. Vês, o medo também passa, diz ela. O comboio sai do bosque e do túnel. Surge uma aldeia entre colinas suaves. Lia diz, paramos ali. Eles descem no cais vazio. Névoa fria paira sobre os carris. Carlos aperta o casaco junto ao corpo. Por que aqui? Pergunta ele. Lia aponta para um caminho de cascalho. Porque aqui o amanhecer canta primeiro. Saem da estação lentamente. A aldeia dorme quieta sob a lua. Casas brancas de telha tocam-se como amigas. Carlos cheira terra úmida e fumo de lenha. Chegam a uma pequena praça com fonte. Lia senta-se na borda da fonte. Carlos fica ao lado. Lia diz, às vezes é preciso esperar. Carlos acena. Eles calam-se e escutam o silêncio. Após alguns minutos, o horizonte fica rosa. Um primeiro pássaro canta alto. Carlos sente calor, apesar do ar noturno. Lia aponta para a luz que cresce. Cada dia traz nova promessa, diz ela. Carlos respira fundo e devagar. Ele sussurra. Agora eu acredito. Basta por esta noite, diz ela. Carlos olha para o céu mais claro. Ele pensa na esposa, mas sem dor. Em vez disso, sente leve gratidão. Lia levanta-se e espreguiça-se. Hora de descansar, diz ela baixo. Eles vão a uma pequena pensão na beira da praça. Portadas de madeira estão abertas. Uma lâmpada arde. Um velho estalajadeiro acena para dentro. Carlos agradece com um aceno de cabeça. No quarto há uma cama simples. Lia aponta para ela. Descansa, amigo, diz ela. Carlos deita-se, exausto e em paz. O último olhar cai no rosto de Lia. Nos olhos dela brilha a primeira luz da manhã. Carlos fecha os olhos e sorri. Só existes tu, aqui e agora. Um risco vermelho cobre agora a aldeia. Carlos abre lentamente os olhos. Ele sente o cheiro de café fresco. Do corredor chega um leve tilintar de louça. Lia bate suavemente à porta do quarto. Carlos levanta-se e estica os braços. Os ossos estalam, mas sabe bem. Lia chama. O dia não espera. Carlos sorri e lava o rosto. Água fria traz-lhe de volta a energia. Na pequena sala arde um fogão. O estalajadeiro serve café fumegante em 2 chávenas. Um cesto de pão está à espera. Mel brilha num frasco. Lia agradece com um aceno cortês. Ela senta-se a uma mesa de madeira. Carlos ocupa o lugar em frente. Pela primeira vez em meses, sente apetite. Ele barra o pão com manteiga. Depois deixa cair mel por cima. Doce e macio, diz ele, surpreendido. Lia aprecia em silêncio o seu próprio pequeno almoço. O estalajadeiro coloca um jarro com margaridas. Carlos inspira o aroma e sente paz. Após a refeição, Carlos agradece ao estalajadeiro. O homem deseja-lhes sorte e saúde. Lá fora, o orvalho fresco cobre as lajes de pedra. O ar da manhã é fresco, mas amigo. Lia conduz Carlos a um caminho entre campos. Fitas douradas de sol tocam a terra. Ao longe canta um galo. Véus de nevoeiro dançam sobre os campos. Carlos pergunta: para onde vamos agora? Lia responde: para uma colina cheia de som. Carlos franze a testa, mas segue contente. Caminham num ritmo calmo. Pássaros acompanham-nos com canto claro. Carlos conta 3 melodias diferentes. O coração dele bate no mesmo compasso. O caminho começa a subir ligeiro. À esquerda crescem macieiras em longas filas. Algumas frutas já estão vermelhas.
Lia colhe uma maçã e entrega-a. Carlos trinca-a. O sumo doce escorre pelos lábios. A vida tem sabor, grita ele a rir. Lia ri também, som claro e leve. No topo ergue-se um velho moinho de vento. As pás giram devagar no vento. A madeira range, as velas sussurram baixinho. Escuta, diz Lia fechando os olhos. Carlos imita-a. Ele ouve vento, aves e madeira a ranger. Juntos criam um coro inesperado. Este é o som do mundo, explica Lia. Fala de continuar a girar. Carlos sente um formigueiro no peito. O moinho lembra-lhe os dias de infância. Ele recorda verões, brincadeiras no campo. A lembrança aquece como raios de sol. Pode a música curar? Pergunta Carlos baixo. Lia abre os olhos e acena. A música lembra-nos que há movimento, diz ela. Carlos pousa uma mão na parede áspera. Ele sente o ritmo das pás através da pedra. Um agricultor sobe pelo trilho. Ele carrega um cesto de alfazema. O cão dele segue preguiçoso atrás. O agricultor cumprimenta com simpatia. Bela manhã, diz ele. Carlos retribui o cumprimento com firmeza. A conversa soa leve. Lia pergunta ao homem pela alfazema. Ele oferece-lhes 2 ramos. O perfume é forte e tranquilizador. Carlos encosta os caules roxos ao peito. Cheira fundo, acalma a alma, diz o agricultor. Carlos agradece com voz segura. O cão abana a cauda. Lia faz-lhe festas. Pouco depois o agricultor segue caminho. Carlos observa-o e sussurra. O mundo dá muito quando olhamos. Lia põe a alfazema no bolso de Carlos. Guarda o aroma para horas escuras, aconselha. Sobem a uma plataforma de madeira no moinho. Dali vêem longe sobre a terra. O nevoeiro desfaz-se sob o sol. Campos brilham em verde e ouro vivo. Carlos respira fundo e sente amplitude. Volto a sentir-me parte da paisagem, diz ele. Lia sorri orgulhosa. Estás a despertar, responde ela. Um sino toca na aldeia lá embaixo. São 8 horas da manhã. Carlos já não teme o tempo. Ele sente apenas o fluxo do momento. Lia abre os braços como asas. Voa com os teus pensamentos, grita ela. Carlos levanta também os braços. O vento passa entre os seus dedos. O coração bate corajoso, sem medo. Liberto a culpa, grita ele alto. As palavras viajam sobre campos e prados. Lia acena satisfeita. Assim começa a vida nova, diz ela. Carlos baixa os braços e sorri em silêncio. O sol está agora claro e quente. Um novo dia pertence-lhe. A tua mente mergulha mais e mais fundo. Carlos e Lia descem da plataforma. Um novo plano brilha nos olhos de Lia. Eles descem a colina, mão na mão. O sol aquece agradavelmente as costas deles. Pássaros cantam alto entre ramos próximos. Embaixo, eles descobrem um pequeno ateliê. Quadros coloridos pendem fora em tábuas de madeira. Um letreiro diz: Pintura livre para todos. Lia sorri largo e puxa Carlos para dentro. Lá dentro cheira a tinta e madeira. Pincéis, telas e giz estão prontos. Uma senhora idosa cumprimenta-os com carinho. O avental dela tem manchas vivas de cor. Ela diz: Pintem o que o coração conta. Lia escolhe uma tela para Carlos. Carlos hesita. Há anos não pinta. Mas o olhar de Lia encoraja-o suavemente. Ele pega num pincel largo. Tinta azul brilha nas cerdas. O primeiro traço ainda sai inseguro. Lia pinta também um círculo amarelo. Música soa baixo pela sala. Pincéis batem ritmados em bordas de vidro. Carlos esquece completamente tempo e preocupação. Ele pinta um céu vermelho da manhã. Nuvens suaves flutuam acima. De repente surge o rosto da esposa. A mão treme, tinta pinga leve. Lia coloca um ponto verde ao lado. Verde significa vida nova, sussurra ela. Carlos inspira fundo e continua a pintar. O rosto dissolve-se em luz. Raios dançam por toda a tela. Lágrimas correm, mas aliviam.
Após 1 hora, a obra termina. A senhora aprova com respeito. Brilha muito, diz ela suave. Carlos sorri cansado e grato. Ele pode levar a tela consigo. Eles enrolam o quadro com cuidado. Lá fora, a rua cheira a canela. Do mercado chega música viva. Lia quer ouvir um pouco e dançar. Eles alcançam a praça cheia de bancas. Vendedores oferecem queijo, ervas e compota. Uma banda toca acordeão e violino. Carlos balança os pés no ritmo. Um músico entrega-lhe um tamborim. Carlos ri alto e bate ritmado. A multidão aplaude entusiasmada. Lia gira depressa em círculos. Reflexos de sol dançam no cabelo dela. A música acaba em aplauso alegre. O músico faz uma vênia profunda. Ele diz: música une corações estranhos. Carlos devolve o tamborim. Ele acena e agradece baixinho. Lia compra 2 copos de sumo de morango. O sumo está fresco e doce. Carlos sente sabor de verão na língua. Eles sentam-se num velho muro de pedra. O sino da cidade toca 10 vezes. Carlos observa o estado interior. A tristeza existe, porém agora suave. A esperança senta-se logo ao lado. Lia nota o olhar tranquilo dele. Pronto para o próximo passo? Pergunta ela. Carlos responde calmo. Eu confio. Eles deixam o mercado colorido. Um trilho estreito na mata leva ao lago. Folhas estalam baixo sob os sapatos. Manchas de sol dançam no chão. Um esquilo sobe rápido pelo tronco. O caminho torna-se úmido e coberto de musgo. Entre árvores logo cintila água. Ali queremos descansar, diz Lia. Carlos acena e sente expectativa. Eles chegam a um lago claro. A superfície está calma como vidro. À beira espera um velho barco a remos. Ninguém mais se vê por ali. Lia solta o cabo com cuidado. Confias na água? Pergunta ela. Carlos observa o reflexo dele no lago. Ele vê luz nos olhos envelhecidos. Vou aprender, diz ele. Eles entram no barco com cuidado. Lia rema. Carlos senta à frente. O barco avança em silêncio. A água bate suave no casco. Grilos cantam baixo na relva da margem. No centro do lago reina silêncio profundo. Lia pousa os remos ao lado. Fecha os olhos, pede ela. Carlos obedece sem hesitar. Ele ouve coração, respiração e água juntos. Uma brisa suave refresca a testa dele. Lia sussurra. Sente a tua paz interior. Calor de paz percorre o peito de Carlos. Ele sente-se leve como vento jovem. Lia toca leve o ombro dele. Abre os olhos, diz ela calma. Amor, sente o calor. Carlos abre os olhos devagar. O sol espalha ouro sobre a água calma. Silêncio envolve o barco como manta macia. Lia sorri e aponta para a superfície brilhante. Vê quem és hoje, diz ela calma. Carlos inclina-se e reconhece o seu rosto. Os olhos parecem mais claros que ontem, nota ele. Ele sorri timidamente ao reflexo. Vejo vida, não só tristeza, sussurra. Lia acena satisfeita e segura os remos soltos. O barco gira devagar. Água cintila ao redor. Tudo reflete o teu interior, explica Lia suave. Carlos mergulha as pontas dos dedos na água frescirca. Pequenos círculos espalham-se como pensamentos prateados. Assim tocarás pessoas, diz Lia baixa. Carlos fecha rápido os olhos e sente paz. Um novo plano cresce calmo no coração dele. Quero voltar a cantar, confessa surpreso. Lia brilha como se esperasse isso exato. O barco alcança agora uma margem quieta. Um estreito cais de madeira espera em paz. Lia amarra a corda com nó seguro. Carlos sai com cuidado. O chão balança leve. Na borda cresce junco alto no vento suave. Um trilho passa entre flores coloridas até um prado. Borboletas dançam, abelhas zumbem. O ar é doce. Carlos inspira fundo o novo perfume. Tudo aqui parece fresco, diz ele. Lia junta pedras planas e oferece uma. Guarda-a como lembrança, pede ela. Carlos escolhe uma pedra lisa e cinzenta.
Ele coloca-a junto ao alfazema no bolso. Mais à frente, ovelhas pastam calmas atrás da cercirca. Um cordeiro jovem salta brincando pela relva. Carlos ri alto e livre, sem sombra pesada. Lia observa-o feliz e mantém silêncio. Teu coração aprende a sorrir de novo, murmura. Carlos agradece com olhar grato. Acima deles, nuvens abrem um portão de luz. Raios solares descem como caminhos dourados. Vês sinais de possibilidades? Pergunta Lia. Carlos acena reverente e sente coragem crescer. Eles sentam-se na relva macia perto da água. Grilos cantam, sinos distantes soam. O tempo pausa. Carlos fecha os olhos, sussurra um obrigado mudo. Ao abri-los, sente nova claridade. Lia levanta-se e estende-lhe a mão. Vem, a aldeia espera, diz ela gentil. O trilho corre agora entre campos dourados. Cada passo parece mais leve que antes. Um céu amplo estende-se limpo acima. Carlos ergue a cabeça e sorri ao azul. Um passarinho voa, canta 3 notas. Os sons ecoam no coração desperto dele. Será a minha nova canção, murmura feliz. Lia ri clara. O som soa como sino. Na borda do campo espera um velho autocarro aberto. O motorista acena, como se soubesse a história deles. Lia diz: a viagem continua, sobe. Carlos olha para trás, vê lago e colina, acena baixo. Água brilha atrás de junco, lembra força tranquila. Ele entra no autocarro, coração cheio de luz. As portas fecham, o motor ronrona como baixo suave. Paisagem desliza, enquanto a coragem cresce nele. Carlos encosta a cabeça à janela e sorri. Diante dele começa um capítulo de sons esperançosos. Afunda-te mais e mais. O autocarro avança devagar por ruas estreitas da aldeia. Telhas vermelhas refletem a luz tardia do sol. Carlos segura o quadro enrolado junto ao peito. Lia senta-se ao lado dele e observa as casas. Ela nada diz, mas os olhos brilham expectantes. O autocarro para diante de uma antiga câmara com arcos de pedra. Um pequeno largo abre-se atrás. No centro, há um palco redondo de madeira. Lanternas coloridas pendem sobre os bancos e tremulam suave. Uma festa noturna vai começar já. Pessoas trazem cestos com pão, queijo e flores. O motorista acena em despedida e parte. Lia salta do degrau e roda feliz. Carlos segue mais devagar, porém de coração aberto. Num banco está sentado um coro de moradores idosos. Eles afinam guitarras, flautas e um pequeno tambor. Lia aproxima-se e sussurra com a maestrina. A mulher sorri largo e acena logo. Depois chama Carlos com a mão. O coração dele dispara, mas ele avança. A maestrina pergunta: podes cantar esta noite? Carlos engole e olha para Lia. O olhar dela diz: estás pronto. Carlos respira fundo e acena devagar. Os músicos aproximam-se e abrem espaço. Um banquinho serve a Carlos de palco. As pessoas reúnem-se curiosas no largo. A maestrina levanta a mão pedindo silêncio. Um acordeão suave inicia a melodia. Carlos fecha os olhos e lembra a canção. Foi a dança de casamento deles, quente como ar de verão. Agora ele canta baixinho as primeiras palavras. A voz dele é rouca, mas sincera e clara. O coro entra e enche o ar de harmonia. Carlos sente vibrações por todo o corpo. Lágrimas descem, mas ele continua a cantar. As pessoas ouvem em silêncio. Algumas dão as mãos. No crepúsculo, a câmara brilha como lanterna. Quando a música termina, faz-se silêncio profundo. Depois irrompe aplauso como chuva de verão. Carlos sorri e faz uma vênia, tremendo. Nesse instante, ele sente paz em cada célula. Lia salta ao palco e abraça-o. Carlos sussurra: obrigado, pequeno milagre. Lia responde: foste tu que te ajudaste. A maestrina entrega a Carlos um girassol. Pétalas amarelas brilham como chamas de esperança.
Carlos prende a flor com cuidado na lapela. A noite continua com dança e riso. Carlos dança uma valsa com uma senhora idosa. Os passos são incertos, mas cheios de alegria. Lia bate palmas no ritmo e canta refrões. Estrelas surgem devagar sobre o largo. Uma criança acende faíscas e distribui-as. Faíscas dançam e refletem-se nos olhos úmidos de Carlos. Ele levanta a vareta acesa para o céu. O coração sussurra: eu vivo, eu amo, eu perdoo. As palavras voam na escuridão, leves como penas. Lia coloca-se ao lado dele e fecha os olhos. Ambos respiram fundo e ouvem o crepitar suave. De repente, os músicos iniciam uma canção calma de fim. O ritmo é lento, quase uma canção de embalar. Carlos põe a mão no peito e escuta. Cada nota acaricia antigas cicatrizes. Tristeza e alegria dançam juntas como amigas. Carlos já não sente culpa, apenas gratidão pura. Ele inspira fundo o ar fresco da noite. A música termina, mas a paz permanece. Pessoas abraçam-se, desejam boa noite e partem. Velas apagam-se, bancos empilham-se, lanternas adormecem. Lia pega no braço de Carlos e guia-o até a fonte. Luz da lua reflete-se na água escura. Lia sussurra: deixa aqui as tuas últimas preocupações. Carlos inclina-se e fala baixinho à água. Os círculos levam tudo embora, além de pedras e tempo. Quando a superfície sossega, ele sente silêncio puro. Ele endireita-se e olha para Lia radiante. Agora estás livre, diz ela, livre para o teu amanhã. Até adormeceres. A lua está alta, mas a noite parece macia. Carlos e Lia deixam a fonte e caminham devagar pelas ruas vazias. As velhas lâmpadas lançam luz quente na calçada. Carlos segura o girassol na mão esquerda. Na mão direita, ele sente ainda as bordas lisas do alfazema e da pedra. Cada passo soa como um suave tique de relógio. Mas desta vez, o som lembra possibilidades, não finais. Lia para diante de uma porta estreita de madeira. Ela olha para Carlos, séria, porém amiga. Aqui os nossos caminhos se separam, diz ela, calma. Carlos sente um golpe súbito, quase medo. Não sei se já estou pronto, confessa. Lia pousa a pequena mão no peito dele. A força já está em ti, responde. Eu fui apenas teu espelho. Carlos inspira fundo e sente a coragem crescer. Ele vê nos olhos de Lia um brilho claro, quase estrelas. Quem és tu de verdade? Pergunta baixo. Lia sorri misteriosa. Sou memória, desejo e futuro ao mesmo tempo, diz ela. Chama-me apenas amiga. Carlos acena devagar. Ele tira o rolo precioso da pintura do ombro. Ele oferece-o a Lia, mas Lia abana a cabeça. Fica com ele, pede ela. Assim nunca esquecerás a tua luz. Carlos baixa o braço e sente orgulho. O sino da câmara marca meia-noite. 12 sons graves inundam o ar quieto. Cada vibração pousa suave no coração de Carlos. A porta atrás de Lia abre-se sem ruído. Lá dentro brilha uma luz dourada como aurora. Aromas de rosas e mar salgado misturam-se. Carlos pisca e vê uma paisagem ampla. Ele reconhece praia, ondas, céu. A cena parece uma pintura, mas move-se. Lia fica no umbral e acena leve. Ali espera o meu próprio caminho. Explicirca, o teu continua aqui. Carlos sente tristeza pela despedida, mas já não culpa. Lágrimas ardem, mas sabem a esperança. Obrigado, Lia, por me trazeres de volta à vida, diz. Lia inclina a cabeça. Promete-me só uma coisa, sussurra ela. Partilha a tua canção com quem conhece a escuridão. Carlos põe a mão no peito. Eu prometo, responde firme. Um vento quente sopra do salão dourado. Leva cheiro de alfazema e risos suaves. A figura de Lia torna-se luz, quase translúcida. Não esqueças de dançar, grita. Depois recua um passo e desaparece no brilho. A porta fecha-se sem som. Carlos fica imóvel sob as lâmpadas. Uma grande paz enche o silêncio. O céu está limpo.
Constelações brilham como guias. Carlos ergue o girassol para a lua e sorri. Depois vira-se e segue para o rio. Os passos dele são leves e firmes. Ele sente o ar noturno como música na pele. Ele senta-se num banco de pedra. Depois abre o rolo de pintura com cuidado. Carlos enche os pulmões e começa a cantar baixo. A canção cura-me. Memórias suaves dançam silenciosas sobre a água escura à volta. A voz dele enche o cais com som macio. Carlos canta para a esposa, para Lia, para si. A melodia continua honesta. Ele sente as palavras fluírem livres. Cada sílaba é semente de nova esperança. Quando a canção termina, Carlos escuta o eco. Parece que o rio responde cantando. Carlos fecha os olhos e agradece baixo. Depois levanta-se e enrola novamente a pintura. Ele coloca a flor atrás do rolo. Ele aperta alfazema e pedra firme no bolso. Amanhã começo de novo, murmura. Com um último olhar para o céu brilhante, diz: Boa noite, mundo. Então ele abre a porta e entra.